Salve, rapaziada, bem-vindo a mais um vídeo. Pô, tá gostosinho de gravar aqui agora, hein? Tá bem, sim. Aparece sim. Aqui, você tá escondido, por quê? Tô escondido porque eu não quero aparecer. Sabe se a galera reparou o porquê que tá silencioso? Eu acho que sim. Será? Sumiu a paisagem. Olha aí, rapaziada. Colocamos agora um cortinamento aqui, fi. Pô, será que se eu ficar... Melhorou a qualidade do vídeo, do áudio. Como que é a fita? Será que se eu ficar assim pelado, se eu apareço? Não, se apagar a luz, ninguém te vê mais. Então, rapaziada, chegou a hora de nada mais, nada menos que funcionar o Twistão 84mm sem nada de esconder. Sério? Tá é isso mesmo? Não, na verdade é mais, né? É 80 e quanto? 86. Ah, não é 84, não? Não, 84. Nossa. É o que você levou o pau. Ah, não, 84 é... Eu não tenho 84. Você tem? Eu tenho 97. Ah, é verdade. Foi 97. Levou o Paulo pro outro 4. Mentira. Ô, Rick, deixa eu falar um negócio pra você. O pessoal viu o motor ali desmontado, mas ele não viu montado. Motor tá montado, rapaziada. Com as tampas pintadas. Pintou as tampas? Olha lá, o melhor do Brasil ali, ó. Você que pintou? Daquele motor. Deixa eu ver essa camiseta bonita aí. Rapaz do céu, hein? Terceira edição, pintada, hein? Você é louco. Ah, ficou bom. Olha aí, rapaziada. Motorzão, tampinha pintada de... chumbo. Ô, louco, tá me aparecendo lá, mano. Rapaz, o verniz aí que o cara usou é bom, hein? Tampinha polida e vai jogar no quadro. Pra que esses planos aí? Pra não riscar o quadro? Pra não riscar o motor, né? Ah, pra não riscar o motor. O quadro se lasque, né? Se lasque. Ó, o Diogão já não precisa nem pra academia hoje, hein, Diogão? Você é louco. Ô, e por que você vai usar óleo piranga? Pra combinar com a moto. Ah, também. Tô vendo mesmo que tá combinando óleo piranga com a moto, rapaziada. Olha aí, ó. Então vai jogar um motorzão no quadro. E já a gente volta com a primeira partida e também já aquele primeiro rolê, né, mano? Mas o rolê a gente tem que descer lá pra baixo, porque não dá pra descer pra cima. Rapaziada, ó, moto montada, motor no lugar, escape, tudo, sondinha no lugar, tudo filé. Chique, bacana, tudo filé, nego bala? Tudo filé, mano. Deu trampo pra montar o trem? Pintadinha, filézinho. E o carburamento? Mudou muita coisa, regulagem aí ou já deu? A bateria tava zoada, precisei trocar a bateria também. E eu precisei dar um pique na agulha, que ela tava um pouco de falta de média, né? De baixa e de média. Entendeu. Aí eu dei um pique na agulha. E já zerou essa falta que ela tinha de baixa e aí. De média. Então é isso aí, rapaziada. Dá uma partida pra galera ver aí, nego bar. E pega na partida esse motorzão aí? Pega, Rick. Oh, incrivelmente ele pega. Até o 97 pega, mas acho que um 86 então, não vai pegar, né? Não vai pegar sem acelerar, porque esse carburador é meio complicadinho, mano. Ó, chegou até a tremer o chão. Cê é louco, rapaziada. Aí, motorzão do turista, ó. Esse também tão bravo, GRS, ó. Top, nego bala.
esquentadinha. Vamos descer lá antes que escurece. Dá aquele rolê. Dá uma voltinha na rua, né? Pra galera ver. Trem. Aí, rapaziada, ó. Nós fez um vídeo dessa moto aqui, né, ó, 190 girador. Fez. Os caras falaram que isso aqui que nós fez não é motor girador, não. É, a construção dele... É, diz que a construção não é, né? Não é um motor girador, na construção. Na construção. Eu vou trazer pra galera o motor girador, eles vão ver o que é um motor girador. É. Você já tá ligado já, né? Deixa... Já. Ela vai saber o que é um motor girador. Tem que ser pistão grande e curso pequeno. Baixo. É isso mesmo. Então, beleza, então. Deixa nos próximos vídeos aí que vocês... Cabrador... Vocês vão ver essa cabrador. 90% de nitro, vamos. Cabrador vai ter que ser um desse daqui, ó. Ah, dá pra pôr na arrancada essa moto, viu? Ah, dá, bicho. Se ficar um motorzinho duradouro... Ah, fica, né? Então vamos descer esse trem aqui e dar uma volta. Bora, nego bala! Vamos dar uma volta? Dá um rolezinho que eu não posso andar. Infelizmente. É pegar um pra cá pra cacete aqui. Fui dar um rolê de mobilete, hein, rapaziada. Deu ruim, ó. A mão já tá melhorando, mas a bunda tá daquele jeito. Você tá doido. Você ficou com inveja? É, fiquei com inveja da bunda ralada. E assim mesmo. Você tá louco? Dá uma voltinha no trem. Tu estão brabo. Ô, neguinho, antes que a galera pergunta, que combustível que tá? Já fala pra galera já. Gasolininha. Gasolina, viu, rapaziada? Ó. Gasolina. Gasagolina, viu? E tá frio, hein? Ó, partidora pesada. Opa! Rapaz! Estão pelo jeito, hein? Tá forte, hein, rapaziada? Olha lá. Eita, gota. Ali, ó. Foi bem ali que eu caí, ó. Bem perto daquele poste, rapaziada. Olha ali o poste onde tá o cara de preto, ó. Caí bem ali que é a mobila. Virou pra trás que só via a bunda esfregando no chão. Tá porra, rapaziada. O bagulho tá brabo, hein, mano. Boca, né? Quatro válvulas, outra pegada, né? É, o bagulho é forte. Cê é louco, o bagulho, mano. O bagulho é brabo, hein? Semana que vem, eu acho que já vou estar conseguindo sentar já, pelo menos. Semana que vem eu quero dar um rolezinho com ela na rodovia ali. Vou dar uma... Motor agora, beleza, mas tipo, tá filé o motor. Vou desmontar ele pra dar uma revisada, tal. Vai dar um rolezinho, dar uma revisada, né? Dar uma revisada nele. E depois eu vou montar definitivo já pra poder dar tudo que pra dá. Pra fazer um videozinho na pista aí. É, tipo, coloca aquele painel 2022 que nós nunca gravou, tipo assim, é mesmo, dando, né? Tudo que tem que dar nela, acelerando. Não, eu gravei aquele dia dando 190 por hora, 180. Sentadinho e tal. Ah, eu vou gravar um videozinho desse jeito, sentadinho. É. Aí depois você vai... Acelera firme. Acelera firme eu mesmo, não, sapeca. Eu vou, não, você que vai. Eu que vou? Ixi, eu vou ter que melhorar minha bunda. Tá no meio da rua aqui gravando vídeo. Tá louco? Aí, rapaziada, aqui não é para o trânsito, ó. Você tá doido. Então, isso aí, Twistão, 380 cilindradas. 380 cilindrada. Zerado. 380 zerado. Lembrando, Rick, que essa daqui não é um projeto, tipo assim, pra moda de pega, né? Então, eu sei que vai ter muitas pessoas falando assim. Ah, quer tirar, quer acelerar. Eu tenho uma aqui, eu tenho não sei o quê, não sei o quê. Eu tenho um 80 aqui, quero acelerar com esse 86. Vou falar pra você, nós não tá na época de ficar tirando pega, não, com as motos montadas, isso, né? Isso aí. Mas se alguém se sentir intimado ou alguma coisa parecida, não é arma alguma coisinha. Na gasolina. Tem um proto na gasolininha e tal. Se, é se for também, se o cara falar alguma coisa, nós vai no combustível livre. E o protótipo? Abandonaram o nosso protótipo, neguinho? Abandonado. Ninguém quer acelerar mais que 70? É isso mesmo. Nossa, tá, abandonaram o 70 então. Pega, não é arma também o protótipo. O protótipo tá pronto. Tá quem pronto. Quiser 70mm força livre aí. Gente, força livre no 70mm, né? Aquele mano a mano, né? É o mano a mano. Então é isso aí, rapaziada, Twistão aí de volta, 280 cilindrada.
Já comenta qual que é os tipos de vídeo que vocês querem que a gente traz. E lembrando, vamos passar um dinamômetro também pra ver a cavalaria dessa moto aqui. É isso mesmo. Será que passa nos 40 cavalos? Acho que passa. Ah, não sei não. Se você quiser passar agora no próximo vídeo. No próximo vídeo. Demorou então. Próximo vídeo nós vamos passar e mostrar a cavalaria aí pra galera. Beleza? Até o próximo vídeo e tchau. Obrigado.